inscreve no canal, gente. Vai você. Fala. Se inscreve no canal aí, hein, galera. Agora nós vamos jogar eu e Arthur, hein. Esse tem que passar de nível. O nível é esse aqui, ó. Eu vou passar nele, tá? Dessa vez. O cavalo tava quase caindo, não é? Não, quer dizer. Tá lá. Tá acabando o tempo. Não, acabando o tempo aqui. Aí, galera, se inscreve no canal aí. Mais um jogo pra vocês aí. Eu e Arthur estamos jogando esse jogo aí de elefante, né? Se inscreve no canal e manda um abraço pra vocês. Mais um anúncio. Mais um anúncio aí pra vocês, hein? Só que Arthur aí, Arthur tá ganhando, hein? Você vai na vai começar tudo de novo. Poxa, nem tô ganhando mais. Obrigado. Obrigado, minha. Que anúncio chato, cara, mano. E balufo. Eu sou um balufo. Isso não foi. Quero? As girafas estavam mortas. A girafa tá morta. Se inscreva no canal e ative o sininho e compartilhe com seus amiguinhos. Esse jogo aí é muito maneiro, hein? Poxa. Tinha que pular na cabeça do elefante. Aê. A laranja eu não peguei. A laranja eu não consegui não. Tinha que esperar. Esperar outra vez. Ah, não. Olha, vou tentar.
Aê, obrigadisto. Larelinha. E fazer um sei não. Nem sei. Não sei o que tem que fazer. Comigo não? Tá gravando comigo não? Tô gravando. E acabou a minha vida? Cheiro de merda. Baú. Meu nome é Show. Aí galera, vamos jogar a última partida aí desse jogo. Se você gostou, deixa seu like, compartilha aí e deixe seu comentário aí. Compartilhe com seus amiguinhos. Um abraço pra vocês. Um abraço pra vocês, porque eu gravei muito jogo. Eu tô gravando muito jogo todo dia. Eu tô gravando muito jogo todo dia. Então valeu galera, se inscreve no canal aí se você gostou aí. Se você quiser a continuação desse jogo aí, é só escrever aí e pedir aí, valeu.